A Polícia Rodoviária Federal divulgou o balanço, né, do feriadão de Tiradentes. A semana passada tivemos feriado também, feriadão prolongado e muita gente embriagada dirigindo, viu, gente? Vamos conferir um pouco mais sobre esse balanço da Polícia Rodoviária Federal na reportagem do Flávio Veras. Entra feriado, sai feriado e a história é sempre a mesma. Motoristas são flagrados dirigindo bêbados nas rodovias da região de Três Lagoas. No último feriadão prolongado, por exemplo, foram realizados 4 flagrantes por embriaguez ao volante, sendo uma pessoa detida. Outros 4 motoristas se recusaram a fazer o teste do bafômetro, mas foram autuados pela mesma infração. Em relação ao número de acidentes, foram registrados 3 e uma morte. 48 motoristas foram multados por ultrapassagem em local proibido. 747 pessoas foram fiscalizadas e 1.806 veículos passaram pelo procedimento de fiscalização durante a operação. Além da fiscalização, a PRF também desenvolveu diversas ações de conscientização, entre elas o cinema rodoviário e também palestras dirigidas. Já neste tipo de ação, o balanço divulgou que 233 pessoas passaram pelas atividades, sendo motoristas do público em geral e profissionais.